Chegou um novo canal, Disney Junior. É um lugar onde estarão todos os seus amigos de sempre. A gente vai estar aqui no Disney Junior. A gente está aqui! É um lugar mágico onde você pode cantar, brincar, dançar e rir de montão. Vamos! Você pode dar asas à sua imaginação. Todas as histórias mais incríveis podem virar realidade. Claro, no Disney Junior. Disney Junior, onde a magia começa.